Schengeli! Mona! Olha, Rumo cai o fone vindo, já o rumo cai no, cada vez que ele vem. Mama Kalibala. O anjo. Chi. Casola vai dar nesse senso. Ama ele chato. Casola vai cuidar. Não usa verdade com o chadida. Muito bem, tu se namorimba. Namorimba se mo. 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 Namorimba se mo.